Bom pessoal, então atendendo a pedidos, eu vou mostrar para vocês como é que a gente faz o chaveirinho aqui da bolsa camponesa. Vocês vão ver que não tem mistério nenhum, tá? Então, o que, que eu faço? Eu pego um tecidinho, né? Eu não sei se vocês conhecem, eu vou mostrar para vocês aquele inteiro. Ó, tá vendo? Esse aqui é o tecido que a gente compra inteiro. Então, como eu falei para vocês, tem vários recortes, né? Então eu recorto assim para fazer ó, as aplicações que eu uso aqui na peça, tá certo? Ó, por exemplo, nessa peça eu usei esse daqui. Aí nesse aqui, ó, no estojinho, eu usei esse daqui. Ó, tá vendo? Que é esse. Esse aqui eu já usei o menorzinho. Então, para eu fazer meu kit, eu recortei desse tecido aqui. Agora, desse painel, desse tipo de painel. Também tem outros, olha esse aqui que bonitinho do gatinho, tá vendo? Então, tem esse, tem esse, tem vários. Esses tecidos, todo mundo me pergunta, eu costumo comprar pelo Elo7, tá? O nome da marca é Fuxicos e Fricotes. Então, a gente pode pegar o tecido, o recorte que a gente quer. Nesse caso, eu ia fazer o chaveirinho assim, tá? Então, eu peguei o recorte. Mas nada me impede de pegar de outro tecido. Isso aqui é um tecido de tricoline. Esses são digitais que eu mostrei pra vocês. Esse aqui é tricoline. O que eu preciso são dois desenhos iguais. Então eu posso tanto fazer a aplicação assim, quanto fazer o chaveirinho. Então esses são iguais. Se eu colocar aqui de frente para o outro, ó, ele vai ficar igualzinho. Dá para a gente fazer um chaveirinho. Então a única coisa que tem que você tem que considerar é que o desenho tem que ser igual. Desse lado, ó, tá vendo que o desenho aqui está invertido? Ótimo para gente para fazer o um chaveirinho. Porque o que que a gente vai fazer? Essa parte aqui. Como é muito fininho, eu vou desprezar, ó. Se vocês repararem, ó, não tem essa parte do chapeuzinho dela, tá vendo? Ó, então a única coisa que eu vou fazer aqui, ó, você vê como é difícil, vou colocar frente com frente, olha assim contra a luz, ó, pra ficar bem certinho, olha contra a luz pra ver, e alfineto. Aí eu escolho uma parte mais retinha do desenho para poder deixar uma aberturinha. Então o que, que eu vou fazer? Eu vou vir na máquina, começo com retrocesso, faço toda a voltinha do desenho, posso deixar uma margenzinha bem pequenininha, tá? Para não entrar muito no desenho. Faço uma margenzinha bem pequenininha. Essa parte aqui do sapatinho também, ó. Como é muito estreitinha, você não precisa entrar, você só vem, faz a voltinha. Aqui a gente vai desprezar. Então, eu vou vir passando a costura direto aqui, ó. Não vou fazer esse contorno. Passo a costura e termino aqui. Deixando um buraquinho aqui pra desvirar a peça. Quer ver? Vou passar na máquina e mostro pra vocês. Ó, pessoal, ó. Não sei se vai dar pra ver. Deixa eu tentar botar bem pertinho, ó. Então, aqui eu só deixei um pedacinho pequenininho aqui, ó. Tamanho de um dedo pra desvirar. O ponto tem que tá bem pequenininho, tá? O que, que a gente vai fazer? Agora a gente vai cortar bem rente. Aqui você pode, na parte que está aberta, deixar um pedacinho maior. E agora a gente tem que dar os piques todinhos, porque, como a nossa peça ela é toda é, irregular, ela pode rep ficar repuxando na hora de desvirar. Então, você vai dando um piquezinho assim, tá? Com a pontinha da tesoura, ou com aquela tesoura pequenininha. Cuidado para não cortar a costura. Se cortar a costura, não se desespere, é só ir lá e passar de novo, tá? Naquele pedacinho que... que soltou. Ah, gente, tem gente que faz isso com a tesourinha de picotar, tá? Eu prefiro fazer a pontinha da tesoura, tá? Aí vai de cada um. Depois que a gente fez isso. É bom pegar um cabinho assim sem ponta para desvirar. Então, por exemplo, vou começar aqui do pezinho porque é a parte menor. Eu vou abrir aqui, ó, e vou empurrar isso aqui lá pro buraquinho que eu deixei. Prontinho, tá desvirado. Agora a gente vai pegar nosso plumante e vai encher essa peça todinha. Você pode usar o mesmo cabinho aqui para te ajudar a empurrar o plumante para aquelas partes menoresinhas aqui, tipo o sapatinho. Vou terminar de encher aqui e já volto com vocês. Ó pessoal, então depois que eu enchi, ó, a gente vai pegar uma agulhinha de mão e vai fazer um pontinho visível aqui. Depois que você termina, eu gosto de passar a linha assim por dentro, ó. Aí, pra essa aqui, eu escolhi uma cordinha diferente, tá vendo? Então, uma cordinha que eu fiz com outro projeto, com essa florzinha e tal. Essa aqui, eu já escolhi uma cordinha de cetim e um pedacinho assim de pérolazinha, porque eu vou botar pérola nessa cordinha. Essa cordinha, por ser de poliéster, a gente queima a pontinha e bota aqui uma conta. Aí, o que, que a gente vai fazer? A gente vai prender aqui, ó, eu posso costurar, eu posso passar, nesse caso, eu, eu furei aqui e passei o um nozinho aqui, tá vendo? Eu posso costurar com uma agulhinha de mão, eu posso usar a própria cordinha pra amarrar, então, eu posso... E depois, eu venho aqui e passo uma costurinha, tá bom? Então... Fica aí a critério de vocês, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, dessa dica super rapidinha aí, ser é um vídeo extra, tá bom? E se vocês gostaram, deixa um joinha, não deixa também de assistir a bolsa, né? O estojinho, e como eu falei pra vocês, isso foi um conjunto também que a moça pediu, então eu também fiz capa de caderno grande e capa de agenda. Então, todos esses vídeos aí tem no canal. Não necessariamente com essa estampa, mas tem tudo aí para vocês. Eu vou deixar o link aí na descrição para vocês verem, tá bom? Um beijo para vocês e até o próximo vídeo.